Olha o que eu achei aqui, galera. Cadê? Deixa eu ver aqui. Opa. É um ninho de beija-flor. É daquelas pretas. Tem, acho que tem vários tipos, né? Tem umas menorzinhas. Essa aqui é daquela pretinha. Não sei se é preta ou se é um azul bem escuro. Esse aqui dá pra ver assim como se fosse preta. Tô vendo agora esse ninho aqui. Não tinha visto ainda. Eu só vi ela voando por aqui. Mas tá aí, ó. Quando tiver com os filhotes, se eu ver, eu vou tá mostrando aí.